Olá, bem-vindas ao Costura Comigo. Ups, não, hoje não é Costura Comigo, hoje é bem-vindos ao curso de Gesmonita Online, onde vamos aprender técnicas como terrazzo, forrar com tecido, marmoreado e o poroso. A Gesmonita é um produto muito versátil, eco-friendly, não é tóxico, pode ser inalado, pode ser manuseado com as mãos, é um produto bastante resistente ao calor, à água, ao frio, a tudo mais. É um produto que está muito na moda em Portugal, não é? Apesar dele já existir há vários anos. Muitas técnicas, muitos moldes, muitos projetos giros que vocês podem fazer para complementarem as vossas artes em casa. Portanto, curso online de Gesmonita. Venham daí!